Pra hoje, Otávio? Pra hoje, Otávio? Ah, já tô no quadro. Tem que dar pronto. Tem que dar pronto. Pô, oh, acho que vocês iam gostar de Dauntless, na moral. Esse jogo é muito já da joguei, hora. Já não curti muito não. Muito da hora, velho. Os gráficos é um pouco melhor que esse. Tem que caçar os bichos, vai quebrando as partes, faz armadura e tal. Biel, olhei aqui no Google, platina, ganha 1000 coroas. Ganha 1000 coroas. Ai, dá pra comprar uma skin. Dá pra comprar uma skin. Ah, não tá quase platina. Doideira. Puxou. Vamos ver a roupa dos caras. O jogo tem que pular, né? Meu chifre é uma bosta. Entrega, entrega. Eu e o Otávio vimos uma de gelo louca. Vamos deixar o Otávio dar a cal aí. Eu, hein? Dá a cal onde? Tá legal, os infortunados. Sei lá. Só um que pinga. Errado. Pingou? Não, tem que falar, não tem jogar não. Bom jardins mesmo, jardins, jardins. Tá um problema. Aí errado ainda, bolhou. É, não vou chegar não. Mentira, cheguei. Caralho. Tá indo no meio do... Vê não. Como vai procurar mesmo? Setinha pra cima. Você tem que ter... Você tem que ter parado pra procurar. Ah, tem um triângulo. Ah, tá perdendo mais um. Daqui a pouco eu vou comprar minha... Minha senha tá muito lerda, mano. Eu não mexi. Calma aí, vou mexer na minha senha. Calma aí, vou mexer na minha senha. Olha os 20 de água. Olha os 20 água. L1, R1 e balão. Ah, não tem como trocar sem. Ah, tá.
Cavalo é seta pra direita. Calma, sai do cavalo. Tem cara aqui, cara. Matei, matei. Tolo? É. Agora ficou muito alto, tá muito alto. Já dá pra comprar a lendária. Certinho, não, mano. Vamos lá pra Floresta dos Fungos. Fica parado. Passou um cara de cavalo aqui agora. L1, R1, meu, ok. Aqui, cara, aqui embaixo. W. Dentro da casa. W. Nossa, eu vou morrer. Matei, duas pampadas. Acabou aí? Acabou aí, não? Tem mais. O Otávio, mó ladrão. Lógico. Vagabundo, cara. Está doido, Kinho. Vagabundo. Bola, isso aqui, ó. L1, meu. Sei que nada fez. Vamos lá pra Flash de Fungos, tá indo? Fazer um spot aqui. Não tem onde é, não. Floresta. Aqui que os caras ficam em cima das árvores, cara. Vagabundos. Ah, isso aqui nem é árvore. É um pinto, né? Cogumelo. Ah, parece que é fogo, né? Bora. The fog sets in. A voz do palo dele. Vou comprar mais. Overtime. Ah, nem agacha esse jogo, nem agacha. R3, velho. Pô. L3. É L3, né? Vou trocar isso. Pô, cara, R3. R3 não faz nada mesmo. Nossa, tá no pior lugar, velho. Vamos pra safe. Ficar tudo roxo. Vamos lá pra próxima forja comprar meus potes, tomar de pote. Quem sai do cavalo aí? Pulei com ele. Acho que tem algum lugar nesse jogo que cai tipo um monte de gente junto, igual o Torres Torta. Tô vendo tiro. Tá ali, tá aqui, ó. 120, 120. Dois caras. Um tá voando. Subiram, subiram a rampa. Vou dar tiro, vou dar tiro. Deitei o virou galinha. Ajuda, ajuda, ruxa. Em cima, Otávio. Deitei, deitei. Ah, mano, vai me matar, vai me matar. Ai, tem mais, tem mais. Morre. Vou morrer, muito caro. Amigo. Tô restando. Deitei, Otávio, pra finalizar. Atrás de você, Otávio, atrás de você. Finalizei.
pegar, senão ele vai vir. Vamos continuar. Olha ali, morre, atrás, aqui atrás, cara. Morri, morri muito. Cadê? Opa! Passou a bengalinha. Acabou, hein? Acabou? Nossa, chama aí do cara aqui, na moral. Então, Bel, fica aqui perto, tá? Fica aqui perto. Ah, já usou, já usou. Ia usar a ult. Opa, tá perdido, tá perdido, tá perdido. Só matar. Dá esse... Pô, ia pedir essa potinha. Armoring up. Save tá vindo. Tá vindo. Dá pra comprar um minuto depois. Dá? Dá. Comprar minha lendária, velho. Mentira, acho que vou comprar pote. Vou comprar lendária não. Não, mas pior que dá, não dá. Tô lá. Pra pote lendário, é, dá pra pote lendário. Eu vi lá no menu que dá pra você escolher, Bel, qual arma você quer comprar. Tipo, é só você equipar no menu, tá ligado? Sua arma preferida e vem aqui. Essa de 19 que é minha. Não dá pra gente pegar não, tá? Relaxa. Ah, minha arminha que eu gosto. For me? Oh, you shouldn't have. Como que é faz pra pegar arma? Como assim? É a, tá, é a terceira opção aí, 70, custa 70. Vamos ver o que que vem. Oi. Quê? Porra, pera aí. Dá cover aí, dá cover aí. Tem cara aqui na frente, deixa eu ver. Se não for vocês, né? O gnomo sumiu, né? Sumiu. Gnomo, gnomo. Não, tá tendo trocação aqui, ó. Que não é nem é. Vou rushar, só vou jogar rushando. Vai ser solado esses caras ou não, não sei. Talvez, será? Talvez. Tá atirando o gnomo. Tá atirando o gnomo. Ó, viraram um galinho aí, ó. Cima da casa, aqui em cima, aqui em cima comigo. Acho que ele nem jogou, hein? Ih, a safe tá vindo. Ah, não, mano, a safe tá vindo. Bora, mexe o pé. Carangala, carangala. Ali, lá na minha frente, 240 no cavalo. Tá vendo? Aham. Tá perdido. Bom. Vou encher o saco, vou encher o saco, vou atirar.
Já, credo. Ah, pode roubar aí, Otávio, se quiser. Pode roubar aí, Otávio. Tô com um cajado lendário. Nem é cajado, guarda-chuva. Crossbow é bom, hein? Aqui na minha frente, 300 BL. Na sua frente aí, full direita. Traz essa torrezinha. Ué, essa é uma catapulta. Ali, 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 tá ali em cima, tá ali em cima. Tá em cima, hein? Correu. Bora, bora, tá. Tá subindo a montanha aqui, ó. Morri. Nossa, esse cara tá com uma tela aqui na casa, velho. Vem pegar ele. A vantagem é mim, me salvar pra ele. Viado, mano. Tem cara aqui dentro, cara aqui dentro. Tem dois caras. Ah, me transformou. Tô correndo. Fica perto de mim, Otávio, fica perto de mim. Ah, mano, me transformou em casa. Ah, é o que? O que? O que? Ah, foi mal, pô. Tem cara aqui, cara aqui na minha frente. Ah, nossa, tô mal, mano. Ó, correu, correu. Ó, a ponta cara. Pô, já vi, já. Onde? Fala da cal aí. Tem muito cara ali no meio, mano. Aqui, ó, essa casa aqui da frente. Tô sem pote, alguém tem pra dropar aí? Eu não tenho, não. Tem que comprar. Tem muito cara ali, mano. Ali, cara na aberta ali. Dois caras, dois caras. Pegar baú. Nossa, fui solado. Meu Deus. Morri. Já vi, pô. Tô tomando couro. Eu vou ficar daqui de cima, mano. Eles fugiram, eles fugiram. Tô aqui na minha frente. Três caras, três caras. Vou morrer, mano. Cadê? Quatro. SS. Oxe, atrás de você, Bel, atrás de você. Traz a pedra lá. É, essa daqui eu tô mal de loot. Transformei em galinha. Eu também, eu também. Não tem como me curar, não? Dois caras comigo. Tô em galinha, já era, GG pra mim. Morri, morri. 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 Valeu. Caralho. Difícil, né? Ah, bom, os caras estão no foco, hein. Nossa, quase, mano. Tá no, sei que lá, not strange, sei que. Vamos baixar a Dauntless? Vai fora. É da hora demais, mano. Vai fora. Muito jogo pra jogar já. Fala isso aqui. É, não tá. Tá com uma da hora. Da hora. Um coroa. Ai. Vocês estão com mais três. 9, 8. 7, 8, 4, 3. Cadê? Não tô indo. Ah, eu. Meu Deus. Como é que troca a porra das armas? Tá meu aí. Maestria 10. Maestria 10. Tem que ser só quanto pra maestria 10? Uhum. Toro 5. Toro.
paladino tivesse como jogar com um palio de 6, ou 4, ou 3, só precisa de 2. Ah, tá numa partida já, Otávio? Tá numa partida já. Sei, também. Pensei que eu tava no grupo. Muito difícil fugir de galinha. Ouro 5. Como vai sua vez? Eita. Puxa, puxa. Que mulher é tão cruel que o Otávio vive. A pinadeira é maior que a fidância. Pô, esse tava mais da hora, hein? Então, mano, você não mata um. Ah, mano, sei lá, velho. Jogo aqui, mais ou menos. Eu gostei. Acho que o BA é mais da hora que ele não perguntou por mim. Ah, com certeza. Ah, isso aqui é muito estranho, sei lá. É uma cópia de Fortnite. Eu gostei, mano. Eu e o Júnior e o BA gostamos. Gostou, né, Biel? Gostou, né, Biel? Voz baixa. Mas vai ter mais, realmente, tá? Vai ter muita atualização. Tá no beta, né? Tá no beta, né? Tá, beta fechado ainda. Nossa, fechada é desumível. Vamos pular picos triplos. Vale, vale, vambora, vambora. Pronto que é, mano. Bora, bora. Aqui na frente, vale, olha o mapa aí. Marcar coisa de tchola. No gelo, no gelo aqui, ó. Vai. É o vale. Viva da neva já. Cai no casão, casão você vai cair. Já tô armado já. Eu não. Tô caindo ainda. Cara, aqui na frente, Bel, 150, já tô rushando. Tô sem arma, tô sem arma, tô sem arma. Aí, consegui arma. Aqui na minha frente. Meu Deus, o baú veio duas 12. Nunca vi isso. Ah, bom, só rushar. Cima da casa. Cima da casa. Beleza. Bora, tô indo. Ó, o moleque querendo strafar, ele não sai fora, moleque. Sai fora, dei dano. Sai fora, mano. Quer strafar que a gente deu aula? Mata ele. Opa, tem mais de cima, não? Não. Não. Quer strafar, mano? Ah, já tô com 50 moedas já. Opa, tem cara aqui. Tem cara aqui comigo, tem cara aqui comigo também. Tem cara aqui comigo também. Eu sou meio galinha, tá? Obrigado, Biel. Matei, matei o da costa. Mata. Eu tô com 75 de vida aqui. Morre não.
Só comprar umas paradas logo, velho. Tem cara aqui, velho. Tem cara aqui, tem cara aqui. Quem deu esse tiro aí? Essas casas aqui, velho. Eu vi dando tiro também. Escondido. Ah, tá. Um HL. Boa. Cadê? Não, aqui, não. Roubo não. Cara, que estão de tiro aí pra matar a galinha. Entrada de alma. Vou comprar meus três aqui. Ninhado ainda, filho. Compra minha lendária. Não, três. É, você pega os negócios do cara que mata e... Ah, eu tô com 100. Pô, que demora, mano. Agora tem que arrumar dinheiro pra lendária só. No meu não vem lendária, não vem épica. A arma da linha. Quer, Otávio? Não sei, vou ver o que vai vir aqui. Somente dinheiro. Ué, cadê? Ah, aqui ó. Que é isso aqui? Aqui. Já pulei que fora. Fogo. Vou pegar. Caralho. Deixa eu ver. Ah, eu não joguei não. Já joguei, machado. É o que? O machado ou machado? Machado? Machado é bom roubado. Nunca joguei, cara. Mas é lerdo pra caralho. É, mas tá certo também. Aperta L2 que dá o dobro de dano se você mirar. Ah, mas não tem gente. É que a gente deu dinheiro. Pontinha aí, Gabriel. Fala de pontinha. Bora. Vamos pro Marco subir aqui, velho. Joga Skyrim. Neblina convergindo. Tem cara aqui, velho. Tem cara aqui. Aqui é onde? Você tá atrás, ó. Matei, matei, relaxa. Vou matar, vou matar. Matei. Então. Cara, ruim da porra, mano. Um tiro. Cara, ruim da porra é foda. Meu Deus, Otávio, caímos. Otávio, caímos. Nossa. Ó. Ah. Olha, agora fabricou martelo. Fazendo um rolê aqui de XJ6. Oh. Eu vou achar doce. Trinta e oito vivos. Helm rola. Final é bad no final, só tristeza. Dá pra fazer isso aqui, Marcos, ó. Ah. Cadê? É isso. Gabriel. Gabriel. Olha uma parada nova no jogo que eu aprendi. Tá vendo? Vou salvar.